Dois dedos de conversa. Todos os dias. Dois dedos de conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM. Hoje temos em antena o nosso colaborador habitual Ricardo Palé, que nos vai falar sobre a zona ribeirinha de Portimão. Bom dia, Ricardo. Olá, João, bom dia. Olha, sobre este assunto da zona ribeirinha, muito se tem falado ao longo dos anos. Segundo me é dado recordar, inicialmente tinha-se falado numa zona que se iria construir, de zona de bares, logo ali perto do Clube Naval, uma zona lúdica. Mas nada disso acabou por ir para a frente, não é? Sabes alguma coisa relativamente a todo este processo? João, sei alguma coisa, pronto, eu acho que fazendo um bocadinho a história daquela zona que foi construído, foi reabilitado, ainda no tempo do Engenho Mergulhão, penso nos anos 95, 96, por aí. Depois teve, em 2006, foi objeto de um plano de urbanização, que abrange toda aquela zona ribeirinha. Depois falou-se, efetivamente, como disseste, que iria ser lançado um concurso para a construção de estabelecimentos comerciais, nomeadamente a restauração. Restauração, bares e por aí fora. Bares, etc, etc, que penso que não terá sido chegado a ser lançado. Aquela zona tem uma série de condicionantes, como tu sabes, aquilo estava na área de jurisdição do IPTM, portanto, incluído na zona de jurisdição do IPTM. Entretanto, o IPTM, em 2014, deu origem à APS, a Associação de Portos de Setúbal, Sines e Algarve, e, portanto, não é uma das questões que, com certeza, aquela zona não tem sido ainda objeto de nenhuma intervenção, é devido ao facto de serem várias as entidades que têm jurisdição sobre aquela zona. O que, obviamente, a mim, e a nós, e a todos os portimonenses, é uma situação que devia ter sido ultrapassada, porque realmente já passaram muitos anos, não é, João? Já sim, de facto, anos. É verdade. Há 25 anos que aquilo está construído e as pessoas olham para uma zona que tem potencial para ser a zona nobre da cidade, tem todas as condições para ser uma zona de convívio. Olha, e agora nesta conjuntura de pandemia, é uma zona de escape para muitos portimonenses para fazerem o seu passeio higiênico. Exatamente. E até os mais idosos. E até no sentido de poder ter algum mais, mesmo que não fosse para não tivesse sido lançado e não tivesse sido construído, podia-se ter dado mais alguma conforto através de mobiliário urbano, através de situações que se calhar sem investir muito dinheiro e não seria com certeza necessário um acordo, seria fácil um acordo com a atual APS para poder ao menos dignificar um bocadinho aquela zona, não é? Pronto, no verão, há o Festival da Sardinha que transitou recentemente para aquele espaço, realmente é um espaço privilegiado, mas depois disso fica ali uma coisa a céu aberto, um bocado pobre, digamos assim. Sem dignidade, não é? Para aquilo que era exigido. Além do verão também tens aquele centro comercial, não é? Que nós sabemos, não é? Exato. É aberto, pronto, que no fundo está a transformar a zona que poderia ser uma zona mais nobre numa zona que não dá a imagem que todos os portimonenses gostavam que fosse a imagem da cidade de Portimão, não é? Oh, Ricardo, em ano de eleições autárquicas, vamos aguardar que, quando começar a apresentação dos programas dos partidos políticos, se algum dos partidos irá apresentar propostas válidas para que realmente uma das zonas nobres de Portimão passe a ter, um aproveitamento mais racional e que, tu referiste ainda há bocado, e bem, em termos de mobiliário urbano, se possa fazer alguma coisa a mais para dignificar nossa zona, a beira-rio, o Arado, que é, no fundo, um cartão de visita. Para quem nos visita, evidentemente, passando o pleonasmo, e para todos nós portimonenses que convivemos com a nossa cidade durante o ano todo. Claro que sim, João. Eu acho que estes anos de eleições são sempre a oportunidade, mas mais do que apresentar esses projetos no papel, e como tu sabes, há muitos projetos que de 4 em 4 anos vão novamente aparecendo nos papéis, é preciso realmente avançar, não é? E tomar mãos à obra e ter iniciativa, porque senão as coisas, como há muitas coisas que tu sabes, que
passam-se, se calhar, há 20 anos, olha, o cemitério, não é? Estamos há 20 anos, nem todos os programas eleitorais, e pronto, e cá estaremos novamente este ano, com certeza que vai fazer parte novamente do prospecto para vender o voto, não é? Mas pronto, temos que ter esperança que as coisas, efetivamente, este ano consigam, ao menos serem discutidas, e através da discussão que venha alguma ideia e que as coisas realmente possam avançar e concretizar, que é isso que nós todos queremos. Exato. Olha, Ricardo, muito obrigado pela tua disponibilidade em Dois Dedos de Conversa. Até à próxima. Um abraço. Até à próxima. Obrigado. Dois Dedos de Conversa. Todos os dias. Dois Dedos de Conversa. Uma rúbrica de João Figueiras e convidados. Na Alvor FM.